Salve, meu querido. Não esqueça de entrar no grupo oficial do WhatsApp da Global Cards, que está na descrição. Lá você vai encontrar mais baratos jogos para Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold e muito mais. Link na descrição. E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muca, trazendo para você mais um vídeo aqui no Forza Horizon 5. E hoje eu vou te mostrar todas as peças e configuração de tunagem que eu coloquei nessa BMW M4 2021. E depois eu vou trazer para você as corridas online que a gente faz durante as lives da Twitch. Se você não me segue na Twitch, o link tá na descrição. Se você é novo no canal, aproveita e dá uma olhada na descrição, a lista de dicas do Forza Horizon 5, para você aprender tudo sobre configuração de tunagem, configuração do carro e muito mais. Para quem não pegou essa BMW, ainda dá tempo. Tem um evento sazonal dessa semana que tá rolando, já postei no canal como é que faz, e o da semana que vem, aí você vai ter chance de pegar ela. Se você não conseguiu pegar, você pode tentar pegar ela no leilão ou nos próximos eventos sazonais que a gente não tem previsão. Estamos aqui na parte de aprimoramentos. Eu não vou levar em consideração a parte mais avançada, né, porque já tem dicas na descrição do vídeo, beleza? Então eu vou te mostrar aqui, começando na conversão, troca de motor. Esse carro aqui tá utilizando o 4.0 V8. Troca de conjunto de transmissão. Esse carro aqui tem que usar a transmissão nas quatro rodas, é a melhor opção para esse carro aqui. Aspiração, esse carro aqui tá utilizando o biturbo. Aerodinâmica e aparência, para-choque aqui eu tô utilizando o para-choque da BMW. Aerofólio, eu estou utilizando o aerofólio da BMW. Para-choque traseiro, queria colocar esse da BMW também. Saia lateral, não quis utilizar porque melhora um pouco a manobra, mas a gente perde um pouco de aceleração, então não quis colocar, mas se você quiser pode colocar. Pneus e aros, composto de pneu, eu tô utilizando aqui o pneu de rally, combinou bem com esse carro. Largura de pneu dianteiro, não. Largura de pneu traseiro, no máximo. Tamanho do aro dianteiro e traseiro, eu não coloquei. Estilo de aro, eu coloquei o aro mais leve. Então você pode escolher qualquer um, mas ele tem que ser o mais leve. Largura de pista traseira, pode colocar no máximo. Largura de pista dianteira, no máximo também. Isso aqui ajuda na manobra. Conjunto de transmissão, a transmissão desse carro é a melhor opção, 7 marchas. Linha de transmissão de corrida, diferencial de corrida também. Plataforma e controle, freio original, molas e amortecedores de corrida. Barra estabilizadora, pode colocar dianteira e traseira, pode colocar de corrida para ajudar na manobra. Reforço no chassi, não. Redução de peso, pode colocar de corrida. Aqui na parte do motor, a única coisa que deu para colocar, sistema de combustível esportivo. O restante das peças que não deu para colocar nenhuma. Esse carro tá com 508 de potência, tá bacana para classe A, carros normais. O peso dele tá um pouquinho alto, né? Tá com 1498. Se tivesse 1300 ia ser top, né? Mas tá bom, ainda dá para controlar. O nível de aderência dele tá bacana, acelerações de S laterais ali, 1,17, 1,26, por isso que eu não coloquei aerofólio do Forza e nem para-choque do Forza. Se a gente for olhar aqui os parâmetros desse Subaru, tá vendo que ele tem a 97 km por hora é 13 e a 161 é 1,17. Isso aqui é o nível de aderência ideal para classe A. Cada classe aqui eu coloquei o nível de aderência ideal, peso e potência. Aí você tá vendo ali que a nossa BMW ela tá bem acima do nível de aderência ideal. Mas para classe S1 ela não consegue chegar no nível de aderência ideal da classe S1. Por isso que é importante deixar esse carro na classe A. Para quem quiser dar uma olhada aí na configuração de tunagem dela aqui, ó, eu fiz dessa configuração. Tá muito bacana. Você pode até arriscar deixar aqui no mínimo, tá? Essa dianteira aqui, essa rigidez. Pode arriscar se você quiser. Eu deixei nessa configuração aqui de amortecimentos e molas. A aerodinâmica não dá para mexer. O freio também não. Diferencial deixei bem padrãozinho. Lembrando que a configuração de tunagem está compartilhada para você aí que não quer fazer esse procedimento que eu fiz agora. Agora eu vou trazer para você as corridas online que eu fiz com esse carro durante as nossas lives da Twitch. Se você quiser participar das nossas lives, todos os dias a partir das 9 horas, 9h15, eu estou fazendo lives lá na Twitch, o link tá na descrição. Se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever e não perder mais nenhuma dica de Forza, inclusive tá aí na descrição, beleza?
Thank you.